beautiful Alexandra, birthday is. Now let's get it in all night long. Oh,
fazer nossos dias muito, mas muito, mas muito mais felizes. Sobe aqui, ó, rapidinho. Vem, cada uma, vem. Essa equipe aqui, ó, além de instrutor, são meus amigos. Então, assim, eu queria agradecer muito, porque sem vocês, eu não seria nada. E sem vocês.